motorista? Eu ia descer aqui, hein, mano. Para aí, para aí, para aí. Ô motorista, você comprou carteira? Vai Foi? devagar, motorista. Quero chegar vivo em casa. Tá com pressa, é? Ô, vai devagar aí, cara. Ô, você tá carregando a gente, né? Boi não. Vai com calma aí, tu. Pô, oh, que isso, cara? Tá maluco? Vai devagar, Ô, motorista. motorista, você Quero chegar comprou vivo em carteira? casa. Foi? Vai descer, motorista. Vai devagar aí, cara. Olha, motorista, tu tá lembrado que tu tá carregando gente, né? E aí, motorista, beleza?
Vai devagar aí, motorista. Nossa, que absurdo. Ei, motorista, vai devagar. Nossa, que absurdo. Motorista, vai devagar, tá correndo por quê? Cara, você comprou essa carteira? Como pode trabalhar como motorista? Opa, motorista, cuidado. Devagar, motor, tá querendo matar a gente? Você é doido, tio? Abre aqui no meio, por favor. Ó, bom dia aí pra você e bom trabalho, cara. A gente se vê. Vai devagar, moço. Ô! Qual foi o motorista? Quer matar todo mundo? Thank you.
E aí, motora, beleza? Motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? Motorista, corre mais que tá muito devagar. Pô, que isso, cara? Tá maluco? Motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? Cuidado. Você não tá levando carga não, hein? Ô motorista, vai mais devagar, eu, senão vai matar nós tudo aqui, filho. Ô motorista, vai mais devagar, eu, senão vai matar nós tudo aqui, filho. Que absurdo aí, né? Que isso, piloto? Não é tá possível. Fórmula 1? Vou reclamar na empresa. Vai mais devagar aí, motorista. Tá pensando o quê, rapaz? Tá levando
vou no boi não, vixe. Vai devagar. Qual é, motorista? Tá maluco? Ei, motor, tá carregando porco não, hein? Vai devagar, moço.